na história humana e simboliza partilha, união e conforto, com variedades e técnicas de preparo transmitidas oralmente e por escrito. O pão não apenas alimenta o corpo, mas também preserva as identidades culturais e históricas, sendo um testemunho vivo da diversidade e da resiliência das sociedades ao longo do tempo. Também é um símbolo científico, afinal, tem suas raízes na fermentação, que por sua vez é um processo bioquímico onde micro-organismos, como as leveduras, transformam compostos orgânicos complexos em substâncias mais simples, gerando produtos finais como dióxido de carbono e álcool, além de desenvolver aromas e sabores característicos. O objetivo geral do nosso trabalho é demonstrar como os nossos ancestrais fermentavam naturalmente a farinha de trigo, produzindo a massa de pão a partir de leveduras. Foram separadas 45 gramas de trigo integral e 30 ml de água sem cor e misturadas em um recipiente de vidro com pão. Ao longo de 5 dias foram fermentadas a essa mistura a mesma quantidade de materiais citados anteriormente e levados ao refrigerador. Após essa etapa, foi preparada a massa do pão com 150 gramas de levedura, 500 gramas de farinha de trigo, 240 ml de água morna, 10 gramas de sal, 3 colheres de açúcar e 5 colheres de óleo de soja. Todos esses ingredientes foram misturados em uma bacia de plástico e após a ignição da massa, deixamos ela descansar e levamos o pão ao forno a uma temperatura de 240 graus Celsius, com o forno já pré-aquecido por um tempo de 20 a 30 minutos. Foi possível observar que a massa do levain apresentou uma boa estrutura, combativa a literatura científica. A massa do pão apresentou uma boa liga, aroma e sabor, estrutura dentro do esperado. A qualidade do pão produzido pela fermentação natural com o uso do levain pode alcançar as características esperadas para a textura, aroma e sabor do pão, que são feitas por processos industriais. Assim é possível inferir que os métodos tradicionais, culturais e ancestrais de panificação foram importantes para estabelecimento e evolução da espécie humana.